Que horas já é essa? Meu Deus! Caramba! Meu Deus, perdi mais uma vez o horário. Que droga de sono é esse, velho? Putz, essa reunião é importante pra mim. Acordei esse horário. Caramba, meu Deus do céu. Acho que não vai dar tempo nem mais de tomar banho. Eu vou escovar os dentes rapidão e vou cair fora, porque senão o cara não vai nem me esperar. Essa reunião é importantíssima pra mim, mano. Esse sono dos infernos, hein? Meu Deus. É. Escovar os dentes rapidão e vou cair fora. Fala, filha da mãe. Essa chuva, esse frio aí que me deixou cansado. Mas a grana, lógico, é mais importante do que isso aí. Adiantar logo isso aqui, que espero perder essa oportunidade, né? Caramba. As I follow you, they talk. All my men don't off. The lad with the smoke, you know if you drag a pass one puff. Retire for Nigeria matter, I no feel like you. Now waiting for lash, and I talk till they happen. Uru go waste money walking on the blue. Also don't make boys forget. Nem deu tempo de tomar banho, hein? Mas pelo menos o desodorante aqui já vai resolver esse problema. Bless my family and bless me too. Bless my friends and their family. Oh Lord, Monday morning. Monday morning. Wake up in the morning. This is Monday morning. Caramba, seu celular. Tô atrasado ainda, tô me fazendo mais ainda. Droga. Caramba, mano, vou te contar. Esqueci a mochila também, hein? Parece que hoje tá tudo contra mim. É o celular, é a mochila. Desse jeito, hein? Droga. Caramba, agora só o que me falta é chover pra completar o meu dia de sorte, hein? Também que não abre, eu já pedi pra consertar e essa mulher ainda não consertou, viu? Agora é ter que pegar um Uber mesmo, hein? Agora torço pra que esse cara me espere, que eu não perca essa oportunidade. Caramba, esqueci a droga da mochila de novo, mano. Droga.
outra. O jeito agora é pegar um Uber. Droga, hein? Ver se eu consigo encontrar algum Uber barato. Mano, osso, Edi. Fast, me speed it up, my gun. Pass every party in the land. JFK in the man playing land. Designer a call from Italy, Milan. Kingston, Jamaica, link up, champagne, bojo. Putting in the work, you know, be jazz, you know, be juju. Medical, see what I do. Hey, commander, I'm not today. It's what for, yeah. They're branding, they're styling the alo. Rapaz, hoje foi fogo, hein? Acordei atrasado. O carro não pegou, deixou na mão hoje. E eu esperando aquele contrato, dinheiro pra receber e nada. O ônibus passou direto duas vezes. Vou te contar, hein? E agora, por fim, esse motorista aí que parece uma lesma andando. Fogo, espero que eu consiga chegar lá a tempo, hein? Esse contrato é muito importante pra mim. Já cheguei aqui, já tem mais de uma hora e esse cara não aparece. Como que o cara quer ser meu sócio? Eu não tenho nem compromisso com o horário. Uma hora e meia esperando, o cara não aparece. Isso aí tá complicado, né? Ligando aqui também. Eu sou na caixa postal. Deixa eu mudar esse cara. Desculpa, cara, hoje foi um dia muito estressante. Acabei perdendo horário, o relógio não despertou, cara. Mil perdões. Além do mais, quando eu fui ligar o carro falhou, não ligou de jeito nenhum, mano. E aí, cara, eu andei até o ponto de ônibus e aí três ônibus passaram direto, nenhum deles pararam, você acredita? E aí só me restou pra pedir Uber. Mesmo assim, o cara do Uber veio numa lentidão terrível pra completar o engarrafamento, um trânsito terrível, amor. Eu entendo, cara. Imprevistos acontecem, né? Mas a gente depende de horário, então não pode acontecer esse tipo de coisa na empresa, né? Amigão, eu tenho um negócio que vai mudar a sua vida. Caramba, Brau, tô ansioso pra ouvir, cara. De verdade? Não, aqui não. Vamos no meu escritório. Beleza, vamos lá.